Ali, aqueles enrustidos ali, Mar. Aonde? Ali, duas bichas, cara. Não tô vendo. Olha aqui, cara, nessa mesa, duas boiolas. Cara, não tô vendo. Não é possível, na nossa frente, duas pessoas conversando. Duas pessoas ali conversando, eu vejo sim. Discriminação contra a LGBT. Quando você não participa, não vai pra frente. Rio Sem Homofobia. Um programa do governo do Rio com uma série de ações para valorizar a cidadania. Diga não à discriminação contra lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais.